Bora pescar, meus amigos. Ei, o Mike aí. Vamos para mais uma pescada no Rio das Antas. Hoje vamos para pescaria de Jundiaí Pintado. Vamos tentar alguma traíra também, com isca de peixe. Se inscreve no canal aí, deixa um like e bora para pescaria. Vamos começar a descer a serra aí da represa do Rio das Antas aí. Estamos do lado de Nova Pádua. O Bordinho aí, os outros caiaqueiros já estão na água. Então, o Bordinho desceu cedo aí pra ver se garante o frito pra nós de meio-dia. Comida, não temos nada de comida, nada. Você tem que pegar peixe pra comer. Ó, o Natan já tá na pesca. Já saiu o frito aí, Natan? Pode vir, mãe. Pode vir, pode vir. Pode vir ver o que tu fez. Pode vir. Aí tá bom, aí tá bom. Como é que tá? Oh, tudo bem? Tudo certo? Aí. O rio tá perfeito para uns bagres gigantes. Meu Deus. Vou apresentar aí meu caiaque, já que faz meu primeiro caiaque, que tá me acompanhando aí nas pescarias, desde que eu comecei na lida de caiaque. Tá aí o meu Caimã 100, da Hidro 2. Esse aí é o meu tanque de guerra aí, que enfrenta a corredeira, tem uma estabilidade boa, é prático para carregar na caminhonete, leve, ágil, show de bola aí, ó. Caimãzão aí. Para mim é o ideal. Tem os dois suportes aí, dois suportes de vara. Um eu uso aqui para colocar a GoPro. Instalamos aí o suportinho de motor. Duas escotilhas aí. Aqui dentro eu coloco as varas aqui. Por essa escotilha. Porta-copos aí, ó. Show de bola. Aqui tem um lugar que dá para deixar as iscas artificial. Caimã da Hidro 2 aí, ó. Tem os dois trilhos aqui, ó, para colocar a câmera aqui. Dá para colocar a câmera, suporte de vara. Aqui tem espaço bom aqui para colocar uma caixa aqui, dá para colocar uma caixa térmica, se quiser, né? É isso aí. Bora lá. Hein? Vamos descarregar o do Mike aí e vamos para pescaria. Dá uma acelerada aí pra ver. Nossa. Tá doido, cara. Nossa, mano. Dá uma puxada aí pra ver. Meu Deus do céu. Anda demais, cara. Saiu alguma coisa já ou não? Só que falta nós não pegar a comida, né? Mas venda, Chico. O colete o cara leva pra bonito, né? Só tem feito. Vamos começar então a lida aí. Vamos tentar pegar Pintado e Jundiaí. Vamos pescar com minhoca e fígado de galinha. Mike pegou um, é minúsculo.
Perdeu? Azar, guri. O Mike e o Bordinho estão. Vão tirar a fritada. Pegou pelo meio? Tudo enrolado. É um pintado? É. Pintado. Me pegou pelo lado, cara. Pegou pelo meio. Meu Deus. É, a minhoca não tá funcionando. Se eu te contar que tem um pego aqui. Não, não é o mesmo então, porque tá subindo pra lá, ó. É, tá vindo. Meu Deus. É meu esse aqui, não é teu. Pior que é teu. É meu? É teu ou é? Não, é meu, não quero nem saber. Tá, veio aqui, é meu. Tá no teu, tá no anzol do Mike. Sim, eu quem veio pro caiaque aqui, esse aqui conta pra mim. Não quero nem saber. Peguei aqui, cara. A câmera parou de funcionar. Não vai ser fácil de eu tirar esse. Peguei um grande aqui, cara. A câmera não tá funcionando mais, a GoPro, cara. Não quis mais ligar. Olha o tamanho, ó. Meu Deus. Meu pai, olha o tamanho do Jundia. Esse vai pro assado, cara. Meu Deus do céu. É difícil. É a sorte, é. Vem pro pai, querido. No fígado, porra. Na bola de fígado. Meu Deus do céu. Que bruto. Eu vi, cara, que a puxada foi. Ele levou assim, ó. Eu senti vir a vara ainda assim, ó. Ah, a câmera. A GoPro deu algum problema aí que não quer mais ligar, cara. Ah, que droga. Olha, tá puxando aqui também. Meu Deus do céu. Não estão me dando tempo aqui nem de respirar. Vou deixar esse aqui. Vou deixar aqui. Coisa linda o bocudo, velho. Olha. Engoliu tudo, cara. Então, aqui pro Adriano Melo do Traíras do Brasil. Se vai pra ti, Adriano. Tá aqui mais um, então. Nem consegui tirar o outro ali, cara. Já peguei mais um. Pintadinho. Esse vai pra vida. Esse vai pra vida. Vai embora, vai embora. Tem um aqui, hein? Tem um aqui. Tá levando. Tá levando. Ó. Eu vou mandar fazer segunda. Ó. Puta merda. Era do tamanho da isca mesmo. Vai. Vou mandar fazer segunda. Pega. O Mike pega os peixes e não fala nada, cara. Mostra aí, Mike. Tá louco? Você pronuncia, né?
Não sei se é que eu peguei mais um. Não, pode, uma arrancada. Grande? Mas não sei se é a bola de fígado ou tem um mais um pequenininho, acho. É, tem peixe aí, tem peixe. Tava pego já faz uma hora esse peixe. Pequenininho. Vamos comer. Vai pra vida, gurizada aí. Acho que vamos descer fazer o almoço. Vamos limpar os bichos. E depois vamos pra banho. A fritada saiu. A fritada tá garantida. Olha que bruto, cara. É 20 aí em cima. É, né? Quanto que deu? 5 quilos, cara! E... 1 quilo pra cada um aí, ó. Água quente. Pintando o que? Acrílica? Não, é. Frito tá saindo. Olha. Tá pra madeira, né? Batendo, tá tendo. É os guri, pai. Aí, ó. Vou tirar o peixinho aqui na salmourinha aí de limão e. Limão e sal. Deixa ele ficar bem, bem mais dourado. É, pode deixar um pouco mais. É. Já é outro departamento. Ah, não. Bah, eu tinha uns 6, 7 e foi pra vida. Pior que o Borginho pegou um vários mesmo. A maçaroca a gente. Meu Deus do céu! Essa salmoura aí. Já esfriou um pouco. Tudo deixa de outro mundo o peixe. Aí, ó. Nossa, sou obrigado. Vamos pra pesca na tarde, gurizada tá meio avariada aí, beberam demais. Vamos abrir a pescada da tarde. Olha o Mike aí. Temos na lida. Um calor terrível. Que levada, cara. Ó, dá 100 gramas. 8 quilos. Esse aqui dá uns 8 quilos. Olha, Mike. Cuida a ponta da vara. Ah, eu me contento com os pintadinhos, Thiago. Sim, eu vi. Nossa senhora, o tá enroscado, é muito grande. É, tá enroscado. Enroscou. É muito grande isso aqui. Ó, tá pleno. Amarra um litrão na corda e desce. Daqui a pouco ele sai da pedra. E o lugar do Jundiá é pura pedra embaixo. Não deu nem chance. Saiu da pedra. Olha, né? Bonito ainda. Jundiá bonito. Aí, ó. Mais um baita Jundiá. Eles estão se atracando na isca grande, que eles não querem coisa pequena. Esse Jundiá aí vai para a sogra do Bordinha, Dona Rosânia.
O Bordinho vai fazer assado, vai fazer frita aí pra senhora. Pintadão, ó. Pintadão criado. Onde? Mike pegou um filhotinho aí. Manda pra vida. Se suma. Vamos pra baixo da pedra. Tem um peixinho. Falei aí, ó. Meu Deus. O problema é que engole, cara. Vai tirar como? Ô, vida boa. Amarelão, cara. Eu diria que já tá com a isca na boca. E já vai mais na pedra. Você tá procurando a pedra. Nossa! Você tá louco? Pensei que era bruto. Ou é pedra ou peixe? Vamos se despedindo aí de mais uma pescada. Agradecer aí o Bordinho, o Mike e o Mário pela parceria. E hoje vamos ter que ir embora antes de escurecer. Beleza, pescadores? Se inscreve no canal aí e deixa um like aí. Grande abraço e rumo aos 10 mil inscritos aí.